Nós temos dentro da Secretaria de Portos a solicitação de 70 TUPs 70 em adesão. Isso significa aproximadamente 27 milhões de reais, bilhões de reais de investimento. Nós já autorizamos desses 70, 24. Então, 24 representa 9 bilhões de investimentos que vão estar em andamento no país e são realmente portos importantes para todo o Brasil. Portanto, é um avanço com o setor privado participando decididamente nesse esforço nacional de fazer com que nós tenhamos uma logística moderna, compatível com os países mais avançados do mundo. Isso traduz em frete mais barato, em navios com maior capacidade nos nossos portos e, consequentemente, mais lucro no bolso do produtor brasileiro. Agora, ministro, o que o Congresso está para votar ali, os vetos da MP dos portos, houve um pouquinho de demora, tanto na renovação dos contratos, quanto na liberação desses TUPs e dos outros terminais que estão aguardando a aprovação no ANTAQ? Não, a demora é a demora necessária para se analisar projetos. São processos que merecem ter segurança jurídica, tanto para o empreendedor, como também por parte do poder concedente, que é o governo, ter o cuidado necessário. Estamos avançando, não só nos TUPs, como também naqueles processos que prevê a renovação antecipada de contratos. Isso vai levar também a grandes novos investimentos. Estamos verificando também toda a parte de dragagem dos portos, do Plano Nacional de Dragagem. Nós estamos atuando em todas as frentes. E com relação aos arrendamentos, que nós temos aí mais de uma centena de áreas a serem licitadas de arrendamento, aí sim depende do Tribunal de Contas da União, que está analisando o processo. Mas o Tribunal, ele tem o seu tempo, nós estamos aguardando, esperando que o mais rapidamente possível nós possamos também para avançar por esse novo tipo de investimento, que são áreas de arrendamento que poderão ser licitadas e ter um avanço com novos investimentos. Já estão definidos quais terminais vão ter os contratos renovados? Quantos? Não, isso nós vamos atendendo aos pedidos, porque os contratos estão em vigor. Alguns têm interesse em pedir uma antecipação da renovação e outros não. Então nós já estamos aqui dentro da ANTAQ e da Secretaria Especial de Portos com aproximadamente 40 pedidos de antecipação de renovação. E nós vamos começar a liberar após todo o exame legal e técnico que deve obedecer uma concessão. Porque você está, na verdade, quando você está fazendo a prorrogação do prazo, você está dando uma concessão de o que é público para o privado explorar. E por isso mesmo merece todo o cuidado, porque isso será dado em contrapartida de novos investimentos que vão justificar a prorrogação do contrato. Mas parte desses 40 são áreas que se queria licitar ou estava no plano para licitar? Não, você tem que separar coisas. Então temos áreas a licitar, a serem arrendadas, que dependem da aprovação do TCU. São aqueles que estão antes do marco legal de 1993. Aqueles que vêm após de 1993, aí é que são a esses possíveis através da lei 18.215, que foi votada pelo Congresso e sancionada pela Presidenta da República, esses é que poderão ser prorrogados, desde que haja a manifestação do atual arrendatário que deseja a prorrogação. Ministro, dos arrendamentos são 170 contratos. De renovação de outorga. De renovação de outorga, hoje nós temos 40, eles poderão posteriormente ser ampliados. Ministro, quando que o senhor considera que vai ser uma realidade essa navegação pela região norte? Ali pelo oeste do Pará, que é uma alternativa a Santos, mas Santos já existe e já escoa. Olha, hoje já é uma realidade. Hoje você já escoa a safra do norte do Mato Grosso pela 163, de caminhão até o porto de Miritituba. Lá ela faz o transbordo para barcaças de até 40 mil toneladas, que navegam pelo rio Tapajós até o porto de Vila do Conde, no Pará, e aí são feito um transbordo para grandes navios e vão para os mercados internacionais. Por outro lado, também a soja sai pela hidrovia do rio Madeira. Ela sai do norte de Mato Grosso e de Rondônia e vai para Porto Velho, lá embarca
também em barcaças, desce até o porto de Itacoatiara, ou pode vir até Belém, pelo rio Amazonas, e são exportadas. Ou seja, nós já estamos usando a Calha Norte. O que nós precisamos é incrementar para usar cada vez mais a Malha Norte. E por isso nós estamos duplicando as rodovias, fazendo também concessões ferroviárias e já também já foi inaugurada Norte-Sul, que pode escoar pelo porto de Itaqui, no Maranhão. Portanto, é todo um complexo de logística que permite com que o escoamento da safra do Centro-Oeste possa se dar acima do paralelo 16. Isso traz economia para o frete marítimo, para todo o frete de escoamento da produção, significando mais recursos no bolso do produtor brasileiro.